A polícia recebeu informação muito certa do que tinha acontecido naquela casa, né? Na parte da frente daquela casa ali, pouco depois do portão. E a polícia foi certeiramente ali, não só os policiais da DDPA, como também o pessoal do Corpo de Bombeiros já sabia até onde eles iam cavar. Só um detalhe, tá? A polícia trabalha que esse crime tenha sido premeditado. Por que, Isabelle Benito? Essa casa foi alugada no final de dezembro. E logo em seguida, essas quatro fileiras de tijolos foram colocadas ali. Se você prestar atenção, eu estive lá nessa casa, a altura do muro já não dava para que a gente pudesse ver alguma coisa lá dentro. Aquilo dali foi feito como se fosse uma obra normal, para dizer que uma obra estava acontecendo naquele imóvel, tá, Isabelle? Mas, por que que trabalha com a hipótese de premeditação? Porque a casa já tinha sido alugada em nome desse amigo e essa casa seria utilizada para alguma coisa. Por quê? É uma das perguntas que a própria polícia acaba fazendo. Claro que também, Isabelle, depois que o Jeff acabou sendo morto, né, provavelmente no dia 23, esses cachorros teriam ficado ali e depois alguém teria levado esses animais para um outro imóvel, ok? Pouco tempo depois, a gente acredita que seja por causa da investigação, esses animais foram soltos na rua. Essa pessoa que chegou mais cedo aqui na delegacia seria a pessoa para onde esses animais teriam sido levados. Só que isso está sendo apurado agora aqui. Depois, os bichinhos foram soltos ali na rua. Claro que a investigação está muito avançada. Eu conversei com a mãe dele, ainda ontem também por telefone, ela me disse o seguinte: Caio, eu falei com meu filho no dia 22 de janeiro. Meu filho fez aniversário no dia 19 de janeiro. Ele me disse que o amigo dele, o Bruno, deu para ele um bolo de presente, que ele comeu esse bolo. A polícia já sabe disso, mas descartou a hipótese de ter alguma coisa no bolo, até porque no dia 19, tanto 20, 21, ele não teve nenhum problema, não aconteceu nada com ele. Mas no dia 22, a mãe dele tentou falar com ele ao longo do dia, desde manhã, e só conseguiu falar com ele à noite. E de acordo com palavras dela, Isabelle, ela fala o seguinte: olha, Caio, meu filho, quando eu consegui falar com ele estava muito sonolento. Ele disse: mãe, eu tô com sono, eu dormi o dia inteiro, não sei por quê. Parece até que tomei alguma coisa, mas eu não tomei nada. Estou me sentindo muito cansado, muito sonolento. Foi a última vez que a mãe dele falou com ele, tendo a certeza de que era o filho, né? Falou até pelo telefone. Já no dia 23, a forma de comunicação mudou. A forma de comunicação só vinha por mensagens, as mensagens ali no WhatsApp, mensagens que estavam ali naquele momento, né? Em texto, e tinham palavras escritas de forma errada. E a mãe passou a achar que tinha alguma coisa errada a partir de ali. Lembra que eu contei para você ainda ontem que a ONG, eu até falei com uma das representantes da ONG hoje de tentar botar ela ao vivo, mas eu falei com ela hoje, e no momento que eles localizaram esses cachorros, foram atrás, viram que os cachorros tinham chip, foram atrás do Jeff, até achando que ele tinha cometido um ato criminoso, deixar os bichinhos do lado de fora e tal. E pelas redes sociais, alguém se passando pelo Jeff teria dito que ele foi fazer um trabalho em São Paulo e deixou esses cachorros, os animais, na casa de uma conhecida em Santa Cruz, e os bichos teriam fugido. Só que depois disso, né, a ONG entrou em contato com a polícia e logo em seguida, tanto o irmão dele veio de onde ele morava, no sul do país, para cá, encontrou com o Bruno e eles vieram juntos aqui na sede da delegacia para registrar fazer o registro de desaparecimento. Só que até aquele momento, na primeira semana de fevereiro, Jeff ainda era dado como desaparecido. Daí começaram as apurações. Aí eu te trago outro detalhe. Na fatura do cartão de crédito dele, do dia 23 de janeiro até o dia 2 de fevereiro, esse cartão foi entregue pelo Bruno para os familiares do Jeff nessa primeira semana de fevereiro, quando o familiar dele, o irmão dele, estava aqui. Foram gastos mais de 5 mil reais. Ok? Mais de 5 mil reais. Lembrando que já tinha uma informação que o Jeff acabou conhecendo o Bruno em um terreiro de candomblé, alguma coisa assim, na zona oeste do Rio de Janeiro. Não se sabe se era Barra de Guaratiba, ou se era Vargem Grande ou Campo Grande, na zona oeste. Foi lá que eles teriam se conhecido. E nesse momento, a polícia trabalha com a hipótese de duas ou três pessoas terem participado efetivamente desse crime brutal, né?
E ele também teria sido conhecido, essas pessoas, com a promessa de que eu poderia ir trabalhar numa grande emissora de televisão. Ele já tinha trabalhado na TV Record. E ele teria pago 20 mil reais para poder conseguir essa vaga de ator. E sendo, quando ele percebeu que ele estava sendo, foi extorquido, enganado, ele passou a cobrar o dinheiro de volta. E essa também pode ser uma das motivações para esse crime brutal, Isabelle Benito. Caio, eu quero só... Eu vou deixar o Carlos aqui, mas eu quero deixar bem claro. O Bruno, que ajuda a família a registrar, é o Bruno que entrega o cartão. É o Bruno que faz parte. É esse da foto aí. E é esse Bruno da foto aí, o mesmo. Pela primeira vez estamos tendo a cara dele. Antes era apenas Bruno. É o mesmo que aluga aquela casa onde o corpo dele foi concretado, Caio? Sim, Isabelle Benito. A mesma pessoa que procurou a proprietária do imóvel alugou aquele imóvel em nome dele. Só um detalhe, você lembra que na minha matéria de 2 dias atrás, uma moradora do local falou que lá, junto do pedreiro e tal, tinha uma pessoa, um homem mais magro, alto, bonito, que estaria no local. Ela chegou a achar que poderia ser o Jeff que estava lá. Então a polícia já sabe que essa pessoa que estava lá não era o Jeff. O Jeff nunca esteve naquela casa antes do corpo dele ter sido levado para lá. Isso a polícia já sabe e já descartou. Ele nunca esteve lá, ok? Ele nunca esteve lá. Mas uma pessoa ligada ao Bruno, que poderia ser o namorado dele, estava acompanhando essas obras ali no final de dezembro, início de janeiro. Isso é muito interessante, só que a morte do Jeff teria acontecido no dia 23 de janeiro, Isabelle Benito. Não temos acesso a muitos detalhes do crime, mas eu tô doida nesse BO todo. Mas o Bruno, se não é o principal suspeito, no mínimo... Não, com certeza vai ser muito investigado. Até as pessoas ligadas ao Bruno, que eu acho que ouviu o Caio dizer alguma coisa relacionada a isso. Duas ou três pessoas. Exatamente. Porque outra, a casa dele é o cara que ajuda que mais a família. Sabe ele que é o cara que tá com o cartão do Bruno. A pessoa que mata o Bruno, mata na casa do... A pessoa que mata o Jeff, frequenta a casa do Jeff. A pessoa é de confiança. Mais do que isso, mais do que isso. Ele a pessoa tá fazendo uma coisa. Tem acesso ao celular. A pessoa tá fazendo uma coisa. E aluga uma casa... Que não tem ninguém morando desde dezembro e vai preparando uma fortaleza, no mínimo. E a pessoa está fazendo uma coisa que é difícil, eu acho que eu nunca vi em investigação. A pessoa está acompanhando toda a vida após a morte da vítima, está acompanhando a vida dele até na rede social, respondendo as pessoas. Meu não sei se você está reparando, está respondendo a mãe... Quando perguntam na rede social se cachorro, responde o cachorro, responde ONG. Ou seja, há um monitoramento de tudo aquilo que a vítima fazia e com quem ela se relacionava. Eu nunca vi, eu não me recordo de ver isso em investigação. Entendeu? Ou seja, está querendo retardar ainda mais o trabalho da polícia no sentido dos indícios irem desaparecendo. Entendeu, Isabel? Desaparecendo, desaparecendo, desaparecendo. E outra coisa, eu falei aqui, estrangulamento, esganadura e enforcamento. A diferença dessas três coisas. Eu pedi até para focalizar aqui, né, o pessoal, para filmar aqui. A esganadura, você exerce a força com as mãos. É aquela asfixia, né, você esgana a pessoa. O estrangulamento é exatamente o que pode ter acontecido com essa vítima, que é você utilizar um cinto, esse cabo de aço, você usar a força... Né, você estrangular a pessoa, e o enforcamento é o peso do próprio corpo que a gente vê em filme quando a pessoa cai enforcada, em filme antigo. Então, só para esclarecer essa diferença. Eu só quero diferença. Fazer uma... O Caio vai voltar daqui a pouquinho, a gente espera aí. Sou morte por asfixia, né? Eu quero só tirar uma dúvida. O Bruno ainda continua como apenas sendo ouvido como testemunha nesse crime? Caio Alex. Olha só, Isabelle, ainda figuraria como testemunha. Só que é uma pessoa investigada. Daqui a pouquinho, na minha próxima entrada, eu vou trazer uma coisa que eu consegui fazer aqui. Eu consegui entrar em contato com ele por telefone e eu gravei esse audiotape, ok? Eu vou trazer daqui a pouco os detalhes para você, porque o SBT Rio queria abrir o espaço das nossas câmeras e do seu programa, Isabelle Benito, para que ele pudesse falar tudo o que ele sabia, ok? Só que em dado momento, quando eu faço uma pergunta que seria muito específica e interessante para ele, é o momento em que ele desliga o telefone. Eu vou deixar você curiosa e vou trazer isso para você na minha próxima entrada aqui. Só um detalhe, tá? O Jeff, no laudo, lá do Instituto Médico Legal, não dava para apontar naquele momento a causa da morte. Só que os peritos trabalham com pelo menos duas hipóteses, tá? Asfixia ou estrangulamento. Porque um fio de telefone
um fio de telefone foi encontrado no corpo ali, no pescoço da vítima. Essa informação, se de repente ele foi colocado ainda vivo na caixa ou morto, e isso a perícia não apontou ali naquele momento. Acredito que depois que esses suspeitos forem presos e decidirem, né, contar o que aconteceu, essa história possa ficar ainda muito mais macabra do que é. Agora, lembra que eu falei para você, Isabelle, que a mãe falava o seguinte, ou ainda ontem, meu filho foi dopado, alguém fez isso? Ela falava isso por causa do dia 22 que ela falou com o filho e ele estava daquela forma, sem conseguir falar direito. Ele não conseguia falar as palavras direito, palavras ditas pela própria mãe. E essa frase que ela falou, meu filho confiou nas pessoas erradas, outras pessoas ligadas à família falaram a mesma coisa. Então a gente teria o Bruno, uma pessoa suspeita, está sendo investigada, mas também contribuiu trazendo informações. Uma pessoa ligada ao Bruno, que seria um namorado, um companheiro, e uma pessoa que seria um pai de santo.